E aí, galera do canal Júnior Barreiros, como é que vocês estão, minha gente? Está um pouquinho bagunçado ali no fundo, mas não liga não. O que importa é que a gente está de novo aqui. Começamos o ano de 2021, né, gente? Sejam bem-vindos ao canal que é a maior referência em perfumaria do Brasil. Estamos a menos de mil inscritos para atingir a marca de 500 mil inscritos. Gente, muito obrigado de coração por todo o apoio, toda a força que vocês me dão em todos os momentos. Tudo aquilo que eu preciso de vocês, vocês retribuem e dão muito mais em troca do que aquilo que eu ofereço a vocês. Essa é a grande realidade, né? Somos o maior canal do Brasil, o maior canal das Américas, o terceiro maior canal do nicho perfumaria no mundo. É um grande orgulho para mim e para vocês também, tenho certeza. E é claro que a gente está numa contagem regressiva aí para atingir logo esses 500 mil inscritos, né? Então sejam bem-vindos ao canal, já deixa like nesse vídeo. Eu vou até colocar aqui, passando aqui no rodapé, essa inscriçãozinha aí, ó. Verifique sua inscrição. E se o sininho está ativado? Tô deixando porque eu recebi essa semana alguns colegas. Júnior, pô, fui assistir seu vídeo, não tava inscrito. Semana passada eu tava inscrito, essa semana eu já não tô. Então dá uma olhadinha se tá inscrito, se o sininho tá ativado. Isso acontece de tempos em tempos com o YouTube realmente. Então é, dá essa verificada, tá? E eu vou dando boa noite aqui para toda a galera que tá chegando nesse momento aqui na nossa live. Olha o Bruno Espingarda aí. E aí, pessoal Schmidt? Ah, como eu tava com saudades dessa live. Manda bala, JB. Qual a braba de hoje? Grande abraço para você, Brunão. Quem não está inscrito ainda no canal, Bruno Espingarda, se inscreve. É chegado, é amigo, é gente boa pra caramba. Gravou, inclusive, a tag Chonados por Perfumes, né? Aquela tag lá de 2017, que fez muito sucesso. A gente tá regravando ela, né? para saber se tem muitas alterações. E o Bruno Espingarda, que não tinha canal naquela época, gravou agora. Então, convido vocês a assistirem também. Mais de 200 pessoas online, então já vai deixando aquele like pra gente. Boa noite aí pro Juca Cerqueira, a Isabela Quirino, grande beijo pra ela, tá sempre aqui. Acompanha todas as lives, todos os vídeos. Isabela, um beijão, feliz 2021 para você, tá bom? Irenilda também, o Pedro Duarte, Giovanni de Caxias do Sul, olha só. Só na espera da resenha perfumada. Olha o Anderson Santos por aí também. Quem mais? O Gabriel Rosignoli, tá por aí. É, voltamos, estamos aí de novo. O Rogério também está por aí. William Lurquetti. O Everlast Extreme Black é parecido com o Ferrari Black. Esse eu não lembro, viu? Se não me falha a memória, ele tinha mais do Invictus de Paco Rabanne, mas eu não lembro se é esse que você está falando, tá? Deixa eu dar um abraço aqui para a Márcia CR7. Beijo para você. Ranieri Mazili, Grande abraço, meu xará. Tamo junto aí, cara. Vamos ver quem mais está por aqui. A Satia Samira sempre tá por aqui também beijo para você valeu pelo carinho o Rafael Raik que faz parte do Clube dos Canais vocês podem acessar aí também seja membro né clica no botão azul aí é Danilo Venturelli nossa muita gente bom tem algumas coisas legais olha aqui quem faz parte do Clube dos Canais também meu grande amigo Daniel Gomes Rodrigues um abraço para você valeu pelo carinho de Fortaleza Ceará a Márcia Carvalho beijo para você Márcia valeu Olha o Márcio Cabral aí também, Vera Sobral, homens, mulheres, todo mundo. Do mundo todo, inclusive da Alemanha. Olha a Vilma aí, olha, um beijo para você, Vilma. Valeu mesmo de coração. Gente, estamos começando o nosso ano é, definitivamente, né? agora com as lives aqui nesse ano de 2021. Eu tenho algo muito interessante para dizer para vocês. É, tem algumas coisas de descontos de perfumes importados e de perfumes inspirados. Eu vou passar para vocês já na sequência, mas eu já vou adiantando qual é o tema da live de hoje. Um perfume nacional. Fora do radar, ninguém fala desse perfume e eu utilizei muito nesse, é finzinho de ano, ali dia 29 e 30 de dezembro eu utilizei e usei muito nesse início de 2021, agora nesses primeiros aí 14, 15 dias do mês de janeiro. Gente, é inacreditável que esse perfume me rendeu de elogios. Eu, obviamente, não tenho tido contato com tantas pessoas assim, mas, por exemplo, teve é, um como é, que é o nome daquilo, meu Deus? Chá revelação do filhinho ou da filhinha da Daisy. A Daisy, minha sobrinha, vai ser mamãe pela segunda vez. Ontem aqui o pessoal teve em casa Pessoas da minha família mesmo, a gente já está convivendo junto aqui, em aproximadamente 10 pessoas, 12 pessoas, a gente tem uma convivência grande entre nós, então está tranquilo aí para controlar esse lance da pandemia, que na minha cidade está tomando conta, a gente está assustado, mas enfim, vamos falar de coisa boa? E eu estava usando a fragrância ontem, todo mundo achou que eu estava usando perfume importado. Uma coisa impressionante. Todo mundo, pô, mas que esse cheiro é maravilhoso. Que perfume é esse? E ele é um perfume exclusivo é um perfume que não se parece com nenhum outro perfume importado. Então, para você que gosta de exclusividade, de fragrância que fixa, que projeta bem e que é fresco, um perfume que você pode usar todos os dias do ano, sem dó nem piedade, é o que eu vou mostrar para vocês. Esse perfume aqui da Barba Brasil, o Verveg. Eu, eu, inclusive, eu fiz um vídeo dos melhores perfumes é, nacionais de 2020. Eu acho que o perfume Black, também da Barba Brasil, é um perfume até mais interessante que o Verveg. Mas eu tenho que dizer para vocês que esse aqui tem me surpreendido muito no lance de versatilidade aliado a elogios. É um perfume extremamente elogiado, gente. É uma coisa impressionante. A Barba Brasil tem esse frasco assim meio diferentão né é um crânio vocês estão vendo aí esse num verde militar tem também o black que é um preto é, é um frasco é a mesma caveirinha só que num preto black piano e tem também o firewood que é um preto mais fosco esse aqui é o mais fresco de todos e o mais fácil de você usar no dia a dia tá para você que curte é, fragrâncias barbershop esse é um perfumaço sensacional para você se ter na coleção. Ele fixa pra caramba na pele, ele projeta muito bem. Ele é um perfume que abre... Ele sempre tem nuances muito herbais. Então, ele tem um limãozinho na saída, junto com uma notinha de alecrim. Depois, ele vem com um patchouli um pouco mais canforado, mantendo um toquezinho de couro mais aveludado. E uma secagem é, com uma nota de vetiver que realça esse lado verde, herbal, amadeirado da fragrância, junto com musks, que faz com que ele seja muito macio, muito confortável de usar. Delicioso, inclusive estou usando hoje de novo. Nossa, esse perfume é espetacular. É legal que a nota de couro. Ela não aparece tanto na fragrância, mas ela dá uma leve é, queimadinha no perfume e não deixa ele jamais ser um perfume enjoativo. Muito pelo contrário, ele não é um perfume doce, não é uma fragrância que incomoda as pessoas e quem sente o cheiro é, se sente bem se sente atraído pela fragrância porque ele tem uma aura meio de limpeza, uma coisa bem banho tomado. É como se você entrasse numa barbearia, fizesse a barba e passasse aqueles produtos masculinos, tudo isso numa pegada bem verdinha, bem herbal, bem refrescante. Eu uso também esse produto aqui, que é o é o Verveg Shampoo para Barba, tá vendo? É o mesmo cheiro do perfume. Eu gosto demais, porque a consistência é maravilhosa. E eu lavo sempre a minha barbinha aqui com esse produto. Gente, está com 10% de desconto. Eu deixei um link até na descrição. É um link que está desde quando eu falei a primeira vez dos perfumes da Barba Brasil. Tem um link, você pode colocar. Como é que é o nome, meu Deus, do, do desconto? Agora não lembro. Mas eu deixei aqui. <laughs> acho que é Júnior Barreiros 10%, não sei. Eu deixei o link aqui na descrição e deixei um link que vai direto também, já com 10%, para você não precisar colocar o cupom. Então é legal pra caramba, vale muito a pena, os produtos são maravilhosos. E todo mundo que conhece os perfumes da Barba Brasil depois vem comentar comigo que, pô, são incríveis, são maravilhosos. Eles tinham um probleminha de borrifador. Eles trocaram esse borrifador aqui, porque essa remessa, a primeira remessa deles, que é a que eu tenho, é, vinha meio vazando. Você borrifava, vazava. Eles trocaram todos os borrifadores, gente. E inclusive eles devolveram, é, devolveram não? Mandaram perfumes para quem tinha comprado com o um borrifador meio estranho. Eles mandaram de brinde. E tem esse lance, cara. Se você comprar o perfume e não gostar, você pode devolver. É sério, lá na Barba Brasil tem essa parada aí. Se você compra o perfume, experimenta, não curte, você pode devolver, eles devolvem seu dinheiro. Então tem esse lance: é satisfação garantida ou dinheiro de volta. É legal isso aí, né? Tem o cupom de desconto, tá tudo aqui na descrição. Gosta de perfume fresco, herbal, para usar todos os dias? Barbershop. Pegada de barbearia masculina. Ele é um perfume bem masculino. E que rende elogios? Pode ir nesse aqui. Verveg. Esse, olha. Verveg Barba Brasil. Vem numa caixa muito bonitona. Cadê a caixa? ó Olha a caixa que vem. É isso mesmo. Esse tamanho aqui. Escrito aqui vervegue na frente. Escrito vervegue atrás. São perfumes em concentração ou de parfum, tá? Então fixa mesmo. E aí você abre a caixa. Ele tem um bercinho ali, ó, para caveirinha. Tá vendo? Olha que bonito. Você vai e coloca a caveirinha ali, fecha e tá de boa. Deixa eu colocar aqui para vocês verem, olha. Olha só como fica. Tá vendo? É, cara, olha, os perfumes são tops. O Firewood. É, da Barba Brasil é o ultramadeirado. É aquele perfume para quem gosta de polo verde de Ralph Lauren. Então, Firewood, cuidado em dar Blind. O Black é mais sedutor, ele tem uma pegada um pouquinho mais oriental, um pouquinho mais adocicado, ele é um perfume mais puxado pro sexy. Só que o mais versátil é o Verveg. E é aquele mais dia a dia e é impressionante como esse cheiro... É, as mulheres não gostam bastante do Davidoff Cool Water. Quem tem o Cool Water na coleção sabe o que eu estou falando. Elas são apaixonadas por cheiro de homem limpo, de homem que se cuida bem, de é, cheiro de produtos de barbear masculinos. As mulheres gostam muito. O Verveg traz isso para você e tem 10% off, beleza? Deixa eu ver quem mais tá aqui. Olha só, a Priscila tá aqui. A Priscila Thaís, boa noite, o Ru, live do JB. Olha quem tá aqui, gente. Essa aqui eu quero fazer um destaque especial. A Jaciara Guiar Perfumes. Quem me acompanha há muito tempo, desde o início do canal, sabe que a Jaciara é muito mais do que só uma inscrita. Ela é uma amiga que eu tenho. Uma amiga que a perfumaria me deu, que o YouTube me deu. A gente tem contato de WhatsApp. Ela conversa comigo, é verdade. Se... Jaciara não vai passar meu WhatsApp para ninguém. <laughs> Mas ela tem meu WhatsApp. Ela Inclusive, ela quebrou um frasco do Lemale hoje. Hoje ou ontem? Ela quebrou, caiu, pá, já era. E a Jaciara abriu um canal de perfumes. Gente, eu quero muito pedir para vocês, muito, de coração. Quem gosta aqui do JB, quem gosta do canal Júnior Barreiros, quem me acompanha há muito tempo, por favor, se inscreva no canal da Jaciara. É minha amiga, é uma pessoa do bem. Eu gosto que pessoas do bem, pessoas de bom caráter, sabe? É, não é que suba na vida, é que se sintam bem, que se sintam alegres eu encontro minha felicidade na felicidade dos outros. Quando as pessoas que me cercam, pessoas que eu gosto, estão felizes, isso me dá uma grande satisfação. E bem-aventurado aquele que encontra a felicidade na felicidade dos outros. Que não seja seus parentes próximos, porque você vê sua esposa, seu irmão, sua mãe feliz, e você fica feliz, beleza. O difícil é você encontrar pessoas que veem felicidade no que muita gente enxerga como concorrência. E eu não quero esse tipo de, de sentimento para mim. Eu quero alegria, felicidade e eu quero que todo mundo se inscreva no canal da Jaciara. Cada inscrito que tiver presente lá, que deixar um recado no vídeo dela: olha, vim pelo canal do JB, somos da troca JB, estamos juntos com você, Jaciara. Vai ser uma alegria muito grande para mim. Eu, por mim, ela já começava o canal com 10 mil inscritos só para começar assim, ó. Ela já gravou a tag Chonados por Perfumes. Ela já gravou uma resenha do Dior Sauvage, que é um perfume que ela ama de paixão. Nisso a gente não é que eu não gosto. Eu gosto do Dior Sauvage, mas ela gosta bem mais que eu. Eu falo que o Blood Chanel é melhor que o Sauvage. Ela é do time do Sauvage. Então, a gente pode discordar e ser amigo, não tem problema. Se inscreva lá. Ela falou: "Boa noite, JB. Eu tenho o Black, é o Black da Barba Brasil. Ela tem. É espetacular mesmo." E, e o Vervega eu estou indicando para vocês. Então, galera, vai lá, se inscreve no canal da Jaciara, Quem for se inscrevendo, deixa, comenta aqui depois, ó. Já estou inscrito lá. Grande abraço pro Henrique Lima Perfumes. Estamos chegando nos 500 mil inscritos. Graças a Deus, graças aos amigos, Henrique. Valeu mesmo. É, Cheirinhos da Mita por aqui. Ela falou: adoro o perfume com esse cheiro pós-banho masculino. Ele é maravilhoso, maravilhoso, ótimo perfume. Tem gente falando que gostou muito do frasco. O lance do frasco é complexo. Tem gente que ama esse frasco da caveira, tem gente que não gosta. Então tem de tudo, né? Quem mais aqui? Deixa eu ver o que ela falou. É, boa noite, JB. Eu fiz uma compra com vocês, me decepcionei. Me enviaram um produto errado. É, só vi quando abri, não conheci a embalagem. Entrei em contato com o saque na mesma hora e se recusam a trocar. Andreia Pinto. André, eu não sei de quem você está falando. Comigo você não comprou o perfume, porque eu não vendo perfume. <laughs> Mas, enfim, depois você deixa aí nos comentários qual é a empresa que você comprou e enviou o produto errado, não sei o quê e tal. Depois você <laughs> Eu não sei, eu não vendo perfume, não. Comigo não foi. <laughs> deixa eu ver quem mais aqui. É, a Socorro Meira falou qual é o canal dela. É Jaciara Aguiar Perfumes. Só pesquisar no YouTube isso, Jaciara Aguiar Perfumes. Que você já vai encontrar, tá bom? Eu deixei na tela aí para vocês verem. Agora eu não acho mais a, a postagem dela aqui, mas a galera vai se inscrever. Se eu achar de novo aqui, eu coloco. Olha aí, ó, já vou lá no canal da Jaciara. É só pesquisar Jaciara Guiar Perfumes. Grande abraço para você, meu amigo de fé, meu irmão camarada, o André, amigão do peito. Tem contagem regressiva de 500k? Olha, não sei. Eu acho que hoje não chega aqui. Mas se você não está inscrito no canal, se inscreve, a galera que não estiver inscrito aí. Muito obrigado, André. Valeu, cara. O Lohan Albert falou... JB, fala sobre o e Garaná. É um perfume com uma nota de rosa bem sensada É um perfume bem obscuro, misterioso. Uma fragrância que é mais... Tem uma ligação mais forte com a perfumaria árabe. Mas ele não tem nota de oud. Por isso... Eles conseguem unir muito bem esse lance de perfumaria oriental com ocidental. Gosto muito, acho uma fragrância simplesmente sensacional, é muito rico, né? É um perfume muito encorpado. É aquele ali, gente, deixa eu ver aqui. Cadê? Esse aqui, ó. Bulgari Legem Garaná. Em breve eu faço resenha dele para vocês. Olha o Ars Essentia, também meu amigo Roberto, tem canal no YouTube, ele falou, boa tarde, quase noite, galera do bem, se inscrevam lá no canal do Roberto também, grande parceiro, cara sensacional, alguém falou aqui, boa noite, dupla fragrância, não vi eles aqui, deixa eu ver aqui, achei, que é o Wellington e a Joana, também meus amigos, gente, eu tenho muitos amigos, graças a Deus, muitos amigos, é, Nilson Universo do YouTube, é óbvio, não existe unanimidade, tem gente que não gosta de mim, eu sei que tem por pelas razões deles. Eu não vou tirar as razões deles. Cada um tem sua razão. Eu quero dizer que eu não tenho rancor nem mágoa de ninguém. Se em algum momento não houve um completo entendimento com as pessoas que tiveram contato comigo, é, se foi um equívoco meu, se foi um erro meu, eu peço desculpas. Eu não tenho compromisso com o erro, não tem problema. Apesar de achar que eu nunca errei com ninguém. A gente sempre tem um, um julgamento muito nosso sobre as coisas, né? Quando há um embate, as duas partes envolvidas têm as suas versões. Óbvio que eu tenho sempre a minha versão, eu acho que eu sou correto, mas eu não sou dono da verdade. E Também, se em algum momento eu, eu magoei alguém, feri alguém, eu não acredito que tenha acontecido, mas se aconteceu, eu peço desculpas e peço que a gente se mobilize um pouco mais aqui no YouTube para fazer um ciclo de amizade um pouco maior. Eu não vejo necessidade de uma guerrilha que vem acontecendo aí de bastidores. Tem, pô, às vezes a pessoa liga a câmera para ficar atacando os outros, agredindo os outros. É, eu quero ganhar meu público, os 500 mil inscritos que estão chegando no meu canal, eu quero que seja pelo conteúdo produtivo que eu tenho, não baseado em polêmica, em xingamento, em picuinha, que eu acho que essas coisas assim. Você consegue público assim, mas não é público da perfumaria. Eu quero público que ama perfumes como eu. Eu não quero público que gosta de briga. Quem gosta de briga vai no canal do MMA. <laughs> Tem um monte de canal de UFC, vale tudo aí. Eu não. Dupla fragrância e Wellington e a Joana. Até o Wellington que está comentando falou boa noite Júnior chegando no like. Incrível esse lance da devolução em caso de não curtir é, que a Barba Brasil é, proporciona, né? E eu tô curioso nas fragrâncias. Ele falou, cara, tenta conhecer, vocês vão gostar. Eu tenho certeza que você vai gostar e a Joana vai gostar também. Só que só tem perfumes masculinos lá, né? Então é mais focado para você mesmo. Expectativa pro Y Le Parfum. É, aqui é expectativa média, aqui é alta, aqui é enorme e aqui é a minha expectativa pro <laughs> Y Le Parfum. É, Yves Saint Laurent está lançando um novo flanker do perfume Y. Tem a versão EDT, tem a versão Eau de Parfum, tem uma outra versão que eu acho que é Lo, alguma coisa assim, que não, não conheço, não chegou para, não, não conheço, não, perdão. Tá aqui comigo, acho que é Y Lo. Acho que é esse o nome, se eu não me falo a memória, eu já fiz resenha. Mas ele é muito genérico assim, sabe? É tipo entre o Y EDT e o EDP. Então não acho que é tão diferente. Agora o Le Parfum, eu tô numa expectativa dele incrementar algo a mais. E estou com a expectativa muito alta. Gente, começou a chover na minha cidade. Se de repente cair a live aqui, vocês me desculpem, tá? Então tem uma outra coisa muito legal que eu preciso passar para vocês. Acho que eu vou até dividir a tela aqui. Deixa eu ver. Alguém falou que travou e voltou. Tomara que não trave. Ó, ó, a Jaciara. Esse é o canal dela, Jaciara Guiar Perfumes. Viu, pessoal? eu falou, muito obrigado pelo apoio, JB. Fico extremamente grata a todos da tropa JB, que faço parte há muito tempo. E o Y Le parfum, ela já quer, porque ela gosta muito do ai de Yves Saint -Lohan. Se inscreva então no canal dela, tá? Todo mundo se inscrevendo lá, um beijo grande para ela, minha grande amiga. E também o pessoal da Guel Niche, gente, eles lançaram hoje um. Olha, um abraço aqui, JB, comprei o Odes Ivanchi nota de Nero, bem evidente, curto. Elias Cavaleiro, muito obrigado pelos cinco reais, curto muito. Nessa vibe Odes Givenchy, é, eu gosto mais do, do perfume Mugler Cologne. Eu acho que ele é um perfume mais interessante que o Eau de Givenchy Mas é um ótimo perfume. Sem dúvida que é. Cadê o pessoal da Gaonix? Aqui. Boa noite, boa noite. Nosso marketing vo, voltando hoje a todo vapor. Por que, que ele colocou isso? Vou mostrar para vocês aqui. Vou mostrar para vocês por que, que ele colocou isso aqui. Pera aí. Ó, dá uma olhada aí. Que eu estou entrando agora. Eu deixei um link na descrição, o primeiro link na descrição, tá assim, guelniche.com barra sexta black. Começou hoje uma queima de estoque lá de perfumes da Guelniche que podem chegar a 50% de desconto. Alguns têm 30%, outros têm 40%. Não entra cupom de desconto nesse link, porque o preço já tá muito baixo. Olha só, o iScentz, o Blue Concept, que é um perfuminho bem parecido com o Blood Chanel, Dá R$ 30,90 no frasco de CML, gente. Então, pô, brincadeira. Quem gosta muito do Bloom Concept é o, o Johnny Tognery. Meu amigo Johnny e eu entendo por Ele realmente se parece bastante com o Blood Chanel. E é um perfume bem usável, menos insensado. Então, indico bastante. Olha só: 34% de desconto. Black In Wood, R$ 78,90. Se você estava afim do Black In Wood, pá. Chegou o momento. R$ 78,90 é um dos preços mais baixos que eu me lembro do Blackwood de Longcom, que é um perfume muito, muito similar ao Wood Wood de Tom Ford, tá? Wood, Wood de Tom Ford tem essa versão baratinha da Longcom com o Wood, meu filhote, o meu filhinho. Eles estão em destaque, um está com 34% de desconto, o outro está com por é, 42% Parece que até tem brinde. Deixa eu colocar em comprar, ó. Quando coloca em comprar, olha só, você ganha um hidratante, um brinde, é o hidratante Longcon e ganha uma necessaire da In The Box. Rapaz, vocês não têm noção, essa necessaire é desse tamanho. É grande a necessaire da In The Box. Muito bonita, não sabia desses brindes aqui. Eu só vi agora aqui escrito, olha lá, brinde, tá vendo? Aí eu cliquei para dar uma olhada. Meninas, mulheres, esse perfume aqui, para quem gosta do Jador. Esse aqui eu tenho em casa, é o um Mixed Emotions. o é um frasco, lembro, Jador, né? Vocês estão vendo aí R$ 79,90, sem brincadeira, sem brincadeira nenhuma. Esse perfume é quase um clone do Dior Jador. Um floral branco maravilhoso, um perfume imponente, mulherão, muito, muito similar a, ao perfume Jador. E ele é da Lin Yang vocês lembram que eu falo muito do, dos perfumes Silverlight que é clone do Angel feminino e do Amen masculino o Silverlight é da Lin Yang. a Lin Yang faz perfumes assim muito parecidos com os importados de grife R$ 79,90 o frasco é lindíssimo muito bonito o frasco desse perfume vem nessa caixona aqui todo dourado R$ tá? pode mandar ver ah, eu nem sabia desse aqui. Esse aqui é o como é que é o nome do perfume da Britney Spears, o Fantasy. Esse aqui eu conheço também. O Secret de La Rive 59,90. Clone do Fantasy de Britney Spears. É idêntico ao Fantasy, até a embalagem, né? Olha só. Para as mulheres que gostam do Fantasy, ó, um Fantasizinho por 59,90, cara. E tem perfume de grife também. Olha aí, com 15% de desconto tá o Good Girl no frasco de 80 ml. Tem 15% off. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Vou mostrando para vocês, falando o que, que vale a pena. Ó, esse aqui acaba valendo a pena porque é 200ml. O Jimmy Schumann é um perfume meio fraco, ele não é um perfume muito robusto, assim, que fixe e projeta muito. Mas ele é delicioso, tem uma nota de maçã frutada deliciosa. Você pode usar todos os dias. É um perfume para você usar como assinatura. Ele é fresco, ele é agradável. Tem um toquezinho de camurça na base. Tem madeiras e especialmente uma nota de maçã, um frutado muito gostoso. O frasco de 200 ml está 399. Então, de 200 ml nesse preço vale a pena. Ele está praticamente metade do preço. Deixa eu até descer aqui um pouco, até falo. Ó. Folha de abacaxi, melão, lavanda. É um perfume muito agradável, bem gostoso e que vale muito a pena. Olha ó, ó o que tá aqui. O arsenal Platinum. Esse aqui é uma versão do Chuan R$ 138,90. É bem parecido com o Chuan Chuman, tá? Vamos ver a página 2. Tem mais um Arsenal. Esse aqui é o Lemale. Esse azulzinho aqui o Arsenal Blue. É o Lemale tradicional bem parecido também olha o Hugo Boss Bottle rapaz do céu 100 ml do Hugo Boss Bottle 388 isso é louco gente esse tá um precinho meu muito baixo muito legal gente então para resumir nossa esse aqui voltou caraca gente para tudo esse aqui, você olha e fala, 75ml 339, talvez esteja um pouco caro, vocês não têm noção. Esse perfume está sendo considerado tipo perfumaria de nicho na gringa. Eu nem sabia que ele existia ainda aqui no Brasil. O Tonka é o Tabaco e Tonka bin de Banana Republic. Eu tenho esse perfume aqui, um frasco roxo, vem numa caixa parecida com a da Barba Brasil. Gente, esse perfume é delicioso. Ele tem um tabaco com baunilha, ele tem um tabaco doce. Uma pegada, se não me engano, é nota de ameixa. Ele tem uma nota frutada de ameixa. É uma composição de ameixa, de baunilha, bem adocicado, com tabaco delicioso. Quem gosta do Pure Havani vai amar esse perfume aqui. Só que ele é mais doce que o Pure Havani. Eu acho ele mais abaunilhado. Não é clone, viu, gente? É um perfume autoral. Ele me lembra até mais o Herod de Parfums de Marly do que o Pure Havani. Então, você gosta do Herod? Você gosta do Pure Havani, Tabaco doce na perfumaria? Esse aqui é um perfume que vale muito a pena, até porque ele, eu não sei nem como a, a, a Guerlain conseguiu. Desapareceu esse perfume, tá? Tá na promoção. Então, deixei o link aí para vocês. É o primeiro link na descrição, tá bom, gente? Deixa eu tirar aqui da tela. Primeiro link na descrição. 5, até 50% de desconto na sexta Black. Como é sexta Black, talvez vai ter sábado Black, Domingo Black. Vai sempre acessando essa página, amanhã, domingão, fim de semana, que pode entrar mais perfumes. À medida que algum vai esgotando, a Guioniche certamente vai colocar outros no lugar. Beleza, gente? Aproveita, cara. O Hugo Boss Bottle tá num precinho, hein? Camarada, hein? Não é por nada, não. Deixa eu ver quem mais tá aqui. É, deixa eu ver, deixa eu ver. Blood Chanel, melhor cheiro do mundo. Sérgio Souza, há controvérsias. Eu sou fissurado no Blood Chanel, né? eu amo esse perfume. Tem gente que gosta muito, tem gente que não gosta, é difícil, né? Perfume é muito gosto, eu gosto muito. É... Quem tá flodando aqui? Alguém falou, para de flodar, cara? Depois eu vejo, se tiver gente flodando aqui nos comentários, eu dou banho, hein? Tô avisando já, não gosto. Vou lá na Guioniche, ó, cheirinhos da mié. tenta aproveitar lá que tem coisa muito boa. Boa noite. É, o Lucas, gostaria de um perfume para o dia a dia, tenho 18 anos. Hum. Bom, se for um perfume importado, eu vou dizer para você, vai no Blue Seduction de Antônio Bandeiras. Acho que é o perfume mais fácil de você usar todo dia. Notinha de melão, um perfume aquático, fresco, adocicado, muito gostoso. Todo mundo gosta. Se puder comprar o frasco de 200ml, até melhor. E é tranquilo, tá? Porque o Blue Seduction, Lucas, não tem rejeição. Todo mundo gosta desse cheirinho. Se você vai na perfumaria nacional, é... deixa eu pensar aqui um perfume nacional. Talvez o Arbo Reserva do boticário possa ser uma boa. Eu tô pensando em perfumes mais frescos, porque para o dia a dia, perfume doce não encaixa, tá? É, então acho que o Arbo Reserva é uma boa. Talvez o Natura Homem Verum embora ele seja, não, é Verum? Não, Natura Homem Verse. tô confundindo os lançamentos. O Verse é um do Frasco Prata. Eu acho que ele é legal até para jovens e é um perfume um pouco mais amadeirado. Mineral, amadeirado. Essas su sugestões para você. E, ó, ó, a Gelniche até falou: vem na caixa acolchoada, o Guilherme Onório. Deixa eu ver se o Guilherme perguntou alguma coisa. Ah, aqui, ó. Guilherme Onório. Geonichi, o Black Wood vem na caixa de antes, acolchoada, ou vem nas caixas tradicionais? Não. Ele vai naquela caixa. Aquela que eu mostro para vocês, sabe? Aquela que é bem durinha, que você abre e tem aquele cetim, é aquela caixa. Tem alguns vendedores de Mercado Livre que andaram, eu não sei onde eles conseguiram esse Blackwood, eles faziam um precinho, R$ 70, R$ 80, reais, mas era caixa, caixa normal, tipo assim, ó, essas caixas. Acho que até desapareceu. O Blackwood naquele, naquela caixa, naquela apresentação durinha, bonita, com cetim dentro, é só na Gaunichi, tá? Uma pena que eu não deixei ele aqui, eu não sabia que ele ia entrar na, pro, na promoção, senão eu mostrava. Mas, você falando da caixa cochoada, você já sabe que caixa é. Então, a Gauniche vende naquela caixa, tá? JB, boa noite. Fala do novo contratipo do Aventus for Her. Abraço. Cara, eu preciso fazer mais testes e vocês não sabem, eu acabei esquecendo de um negócio importante que Você falou de Aventus for Her. Você está falando daquele perfume da, da Terra Cosméticos. E eu esqueci de pegar aqui, mas eu vou achar agora aqui no, no site. Tem um contratipo do Aventos Feminino, mulheres, homens e mulheres que gostam do Creed Aventos Feminino. Tem um inspirado barato, importado, novo. E é muito parecido. Onde que eu enfiei esse, esse perfume, viu? É, não, eu não vou sair agora aqui para achar. Acabei esquecendo de pegar, mas é muito parecido. É muito similar. Eu falei, nossa, quando eu botei o nariz no perfume, falei, esse a galera vai adorar. É muito similar. Quando eu vi o preço, então, falei, meu Deus do céu, não acredito que é só isso. Deixa eu ver aqui. Eu vou colocar na tela para vocês verem, senão eu não vou lembrar o nome. Ele está com um descontinho de 7%. Mas ele. Vocês não sabem. Ele custa R$ reais, frasco de 100ml ou de parfum. É, deixa eu repetir. R$ reais e centavos, eau de parfum, frasco de 100 ml, muito similar ao Aventus For Her. Vocês querem saber qual é? Acho que o pessoal agora vai pirar, hein? Acho que o pessoal agora pira. Ó, vou mostrar aqui para vocês, na tela. Ó, esse aqui, é o perfume, o nome dele é Crivan por Parfum. É da NG Perfumes, é uma empresa que fabrica perfumes inspirados também. O acabamento desse frasco é muito bonito, a caixa é bonita e já assim no nome você já vê que faz alguma referência a Creed. Gente, ele é muito parecido com Creed Aventus for Her. Até a Guionis colocou uma referenciazinha aqui. Ele tem aquele Chipre floral frutado, tá? Vai ter madeiras na base, vai ter esse lance meio do Ilang Lang com pêssego, é, Musk, um perfume macio, cremoso, muito gostoso. Deixa eu colocar um link aqui para vocês nos comentários, para vocês entrarem aí. Ó. É esse link aí. Clicou no link, você já vai direto. Impressionante como ele pode custar tão baratinho assim e ser tão parecido com o perfume Creed Aventus for Her. Então acabei esquecendo de pegar o frasco. Depois na próxima live eu vou mostrar o frasco para vocês. Mas esse aqui, para quem gosta de Chipre frutado feminino, dá para comprar tranquilamente no escuro. É um perfume agradabilíssimo para usar até no dia a dia. Só cuidado com borrifadas porque mesmo sendo baratinho assim ele é forte. Ele é um perfume meio potentinho, tá? Dá umas cinco, seis borrifadas aí tá de boa. Ele é um perfumão. É realmente impressionante que ele possa custar tão pouquinho desse jeito, beleza gente? Eu falo mais aí na próxima live para vocês. Alguém comentou, conseguiram derrubar aquele vídeo do Face? Conseguimos, Daniel. É, a galera se mobilizou, todo mundo fez muita denúncia. É, para quem não tá ligado no movimento que aconteceu foi assim: tinha uma página no Facebook. Ela baixou um vídeo aqui do canal, os sete perfumes com cheiro de rica, fez o download do vídeo e publicou no Facebook como se fosse deles. Falei, meu Deus, não é possível um negócio desse. O vídeo já estava com um milhão e meio de visualizações lá no Facebook da pessoa. Não, não vinha nada para o meu canal, não, não tinha crédito nenhum. Falei, ah, não é possível um negócio desse. Aí eu mobilizei a tropa JB no Facebook, aqui no YouTube também. A galera começou a denunciar, depois eu achei um link. Para entrar em contato com alguém do Facebook. E aí eu fiz uma denúncia mais detalhada. Coloquei o meu link do vídeo original, o link que a pessoa estava é, fazendo uso sem permissão de direitos autorais. E eles derrubaram o vídeo. Graças a Deus. A, a Tropa JB, ó, não é fraca, não. A Satia Samira pede. E vocês <laughs> fazem, né? Deixa like aí, meu povo. Deixa like na live. Bom contratipo do Millesime Imperial, Vinícius Torres. Grande abraço para você. Tem um perfume, não é contratipo, mas um perfume de Sean chamado Unforgivable. Eu tenho ele aqui importado. É bem parecido com Creed Millesime Imperial. É de Sean John, Sean Unforgivable. Muito parecido, mas é difícil encontrar no Brasil. Você deve encontrar no eBay, site americano. E tem um perfume da Armaf que eu ainda não experimentei que dizem ser muito parecido. O nome é Milestone. Acho que é isso. Milestone da Armaf. É o mesmo frasco do Club de Intense, só que dourado. Estou é, atrás dele. Assim que eu tiver, eu trago para vocês. Gente, tem mais um negocinho aqui para falar para vocês, porque tem perfume inspirado contra tipo... Que a, a, a Sacrato colocou até 30%, 40% de desconto. É sério. Eu vou colocar aqui na, na página para vocês verem. Ó, entrei aqui, deixei o link da, do, do site da Sacrato. Eles colocaram 10%, 15%, 20%, 30% de desconto nos perfumes, e ainda eles não desativaram o cupom. Se colocar o Sacrato 10%, tem mais 10%. Então aquele que tá com 30% vai para 40%. Surreal, cara. Por exemplo, olha, o inspirado aqui no Lemale, que eu gosto muito da Sacrato. O Sacrato 57 é muito parecido com o Lemale de Jean Paul Gaultier. Frasco de 100ml está R$ 103,90. Era R$ 129,00. Ó, foi para R$ Tem mais 10%. Cai mais R$ 10,00 isso aqui. Vocês têm noção disso? Vai para R$ 93,00, R$ 94,00. Então está valendo muito a pena. Eu deixei o link na descrição. Tem muita coisa boa Deixa eu ver perfumes masculinos aqui. Claro, eu sempre vou dizer para vocês aqui, ó, o mais vendido. Qual que é o mais vendido? Aquele que eu falo mais, né? Os dois que eu falo mais, Sacrado 81 e o 59, eles devem estar com menos desconto. Deixa eu ver. Frasco de CML, ó, está R$ 125,90. Cai mais R$ reais aqui. Esse é o melhor perfume inspirado no Allure Home Edition Blanche da Chanel que a gente tem. O melhor. Mas tem mais coisa, gente. Às vezes vocês não exploram tudo, tem coisa muito boa lá. é O Bulgari Men in Black, o Sacrato número 36. Olha só, 116, cai mais 11 reais aqui. Então, enfim, dá uma olhada lá. Perfumes masculinos, perfumes femininos da Sacrato. O que tiver com 10, com 20, com 30%, você coloca o cupom SACRATO10, tem mais 10%. Então, chegou o um momento, é, não tem jeito. Se você está afim de conhecer os perfumes da Sacrato, o dia é hoje. Não vai durar muito tempo. Olha, o... o Roberto me ajudou aqui. Esse é o nome do perfume que parece muito o milesime imperial da Creed. Unforgivable Shan Inclusive, né, Roberto, entre nós aqui. Que perfume top! Nossa, esse perfume é um espetáculo, gente. Como esse perfume de shan é sensacional. Tinha que ter no Brasil aqui, viu? Fácil, que ia vender igual água. Quais os perfumes da In The Box que eu posso comprar no escuro? Comprei o Red Sauce e o The Barbarian. Putz, mas você foi logo no que não pode. Esses aí para comprar no escuro é difícil. O The Barbarian é inspirado no Creed Viking. E o Red Sauce é inspirado no transão, né? No Charles Rouge da Givenchy. São perfumes um pouco mais difíceis. Bom, eu acho que o Versus por Home... Inspirado no Versace por Home, é um perfume fácil. Se você gosta de perfume mais baladeiro, chamar mais a atenção, vai no Codicidoro. É, é um lançamento da Indebox, da da linha da linha edição limitada da Indebox. A Indebox lançou isso nesse fim de ano de 2020 e vai continuar em 2021. O Codicidoro é inspirado nesse daqui. Deixa eu mostrar inspirado no Armani Code Absolu Gold. O Gold, esse Armani Code Absolu Gold, ele já é uma edição especial. E a Indebox Box lançou uma edição especial inspirado nele. Muito fácil de agradar, tem baunilha, tem camurça, é um perfumão, gente. Inclusive esse aqui, só para você saber, ele é o perfume favorito da minha filha. O que ela mais gosta de sentir. É, para ela, por ela, ela colocava esse perfume aqui como top 1 de 2020 entre os lançamentos, mas ele é muito parecido com o Armani Code absoluto tradicional. Ela acabou colocando The One de Parfum Intenso. Inclusive, acessem o, o canal dela lá, tá? Canal Bárbara Rosa. Ela fez um vídeo hoje dos melhores perfumes masculinos de 2020. Imperdível, esse aqui tá. Eu acho que esse aqui é mais fácil de você dar blind, viu? Não sei porquê, Rodri G, mas eu tô achando que você vai. Se identificar com esse perfume. Deixa eu ver quem mais. Ó, o Daniel falou: JB, esses dias eu estava vendo suas lições antigas. Como é que é? É, seu quarto não tinha tanto perfume nos vídeos, tudo diferente. Deus te abençoe cada vez mais que você cresça muito. O orgulho de ser Tropa JB. É verdade, Daniel. Muito obrigado pelos 10 reais. Eu tinha uma coleção bem menor quando eu comecei o canal. Eu tinha em torno de 30 perfumes importados e mais ou menos uns 20 perfumes nacionais. Tinha um total de 50 perfumes aqui em casa. Hoje em dia. Uns 1.100, 1.200 aí, com certeza. Então aumentou um pouco e agora tem perfume saindo pelo ladrão. Eu Vou ter que fazer um estúdio aqui em casa, viu? Valeu, Daniel. Muito obrigado, cara. É, R$ 2,00 aqui. JB, qual o melhor contratipo nacional do 2 Men? Olha, eu vou dizer para você que eu gostei muito do perfume John, da Pocket Parfum. É, chegou faz umas duas semanas para mim. Gente, esse perfume fixou horrores na minha pele ele não sai da minha pele de jeito nenhum, depois de 15, 20 minutos ele fica quase idêntico ao tio Man, e não tem como não indicar, porque é muito barato, tá bom? Então é John, nome é John, John Barreiros, não, Barreiros não tem. Eu brinquei com o cara, o dono da Pocket, eu falei, isso aqui vai ser o John Barreiros. Vai ter que ter meu nome, que eu gostei muito. Então é o John, inspirado no tio Man da Pocket Parfum. Indico muito. Deixa like aí, meu povo! <laughs> JB, cadê a resenha do Natura Camax? Eu não fiz ainda? Você tá de brinques. Será que eu, eu acho que eu não fiz mesmo, cara? Rapaz, esse eu tô devendo. Se eu não fiz, Eduardo Oliveira, eu acho que eu fiz, cara. Eu, eu vou conferir. Se eu não fiz, eu vou fazer semana que vem, porque não é possível. É um dos melhores perfumes nacionais. Pô, não tem resenha, é brincadeira. Deixa eu ver aqui. É... Ó, chegando de viagem, ó, o Alan falou. Pouco perfume, hein, filho? <laughs> pouquinho, né? Só tem um pouquinho. JB, por favor, me fale onde encontro o Royal Stallion. Eu também gostaria de saber, Ricardo. Ricardo Garcia D'Alfonso. Olha, Royal Stallion, Amberwood Gold Edition, Amberwood Tobacco Edition. É... Tem um outro também. Cara, tem uns quatro, cinco perfumes de Mai que desapareceram. Ninguém sabe, ninguém viu. Não sei porquê. Gente, vai deixando o like aí. Tem mais de 500 pessoas hoje, que legal. Olha a Juliara aqui, a Juliara Ferreira tem canal no YouTube, a irmã da Jaciara. Legal, né? Boa noite, JB. Conta pra gente qual lançamento nacional você tá mais ansioso? Grande abraço. Olha, eu sempre fico ansioso demais pelas linhas é, Malbec e Essencial da Natura. Eu acho que eles têm correspondido muito bem. Sempre que lançam perfumes nessas linhas tem correspondido bastante, então eu estou bastante ansioso com o novo Malbec Ble. Tem um Malbec que vai levar o nome do Bleu de Chanel. O que, que será que é isso, né? Então estou bem curioso para saber como é que eles vão trabalhar esse lado talvez mais aromático com o DNA, as madeiras, esse lado vínico né, da linha Malbec. Mas também tenho muita curiosidade em saber o que é que a Natura vai aprontar esse ano com relação à linha essencial. A linha Natura Homem, eu tirei um pouco de expectativa. Que assim, não sei, teve dois lançamentos aí que o verso é legal, top, mas eu acho que ele ficou um pouco abaixo do que eu esperava. E o Natura Homem emociona então, pelo amor de Deus, foi uma decepção total. Então na linha Natura Homem eu não vou alimentar tanta expectativa esse ano não. Não conheço contratipos da Tuti, Matheus Souza, infelizmente não conheço. Jb fala sobre o Ferrell Williams Girl Bbb Shop perguntando é ele é um perfume que eu acho que substitui muito bem muito bem um perfume que saiu de linha é de 2, o perfume Hillwood Rock Mountain é um perfume amadeirado é um perfume com uma nota de violeta deliciosa é um perfume macio é, é muito muito agradável muito confortável ó esse perfume eu usei ele, acho que tem uma semana mais ou menos, tá? Eu tenho ele aqui. Isso aqui eu comprei na Gelnish. Inclusive, Gel se vocês puderem conseguir mais um lote desse, desse perfume aqui, Fair Williams, eu só não fiz resenha dele porque não, não tem onde, onde comprar. Ninguém encontra. Mas é espetacular. Que perfume sensacional. Mas não é perfume para quem gosta de fragrância baladeira, tá? Ele é perfume discreto extremamente sofisticado, elegante e não tem nada a ver, não tem absolutamente nada a ver nem com o nome, nem com a apresentação estranha, com essa bonequinha, não tem nada a ver. Ó, eu tenho usado aqui, porque quando eu comprei esse kit tem um, um decantinho, né? Tem um, uma miniatura, um frasco pequeno. Estou usando esse, tá vendo? Usei metade já. E o frasco dele é muito bonitinho. Deixa eu ver se eu tiro aqui sem derrubar ó nem vou tirar vou mostrar aqui tá vendo é uma bonequinha uma bonequinha meio mangá né japonês ó girl mas é bom esse perfume vocês não têm noção coisa deliciosa gente mas é, repito é um perfume sofisticado elegante refinado amadeirado uma nota de violeta muito boa muito bem feita e ele lembra assim na minha pele é bastante o Wood rock mountain beleza ah, a Gionich falou, tentaremos, tentaremos, JB. Pô, palmas, palmas. Esse aqui eu comprei, eles fizeram uma promoção uma vez, não lembro não lembro como que foi, eu sei que eu tava divulgando a, a promoção, eu falei, o quê? Eu vou comprar esse aqui. Entrei comprei, eu paguei 300 e poucos reais, cara. Falei, putz, isso aqui é um achado, perfumaço. Muito, muito bom. Tomara que, que a Guiauniche consiga, se eles conseguirem, eu quero fazer uma resenha bem especial para vocês, porque foi uma das grandes aquisições que eu fiz em 2020. Bom, pessoal, lembrando a vocês que a Sexta Black do site Gel está valendo, está no ar. É só você entrar. Entrou lá no site Gel o primeiro link na descrição aqui, já está escrito, né? Sexta Black. Você clica aqui e dá uma olhada nos descontos. Olha, nesse link não tem cupom. Não vale cupom de desconto, porque já está muito barato. E eu já dei umas dicas para vocês. Se vocês não pegaram as dicas que eu dei, depois que eu terminar a live, vai ficar salvo aqui. Você pode entrar. Também está com é, 10, 15, 20, 30% na Sacrato. Todos os perfumes da Sacrato estão com desconto. E ainda entra o cupom extra Sacrato10. E também o perfume nacional que mais tem me rendido elogios é, nos últimos 40 dias aproximadamente. É esse daqui: Verveg da Barba Brasil. Eu deixei um link na descrição, tem 10% de desconto, se vocês quiserem, pode mandar ver. Olha só, alecrim, noz moscada, limão siciliano, couro, patchouli, flor de laranjeira, elemi, musk, cedro e vetiver. É perfume barbearia, perfume barbershop, fresco, herbal, agradável, pode usar todo dia, até no calor, e é nacional, né? É coisa nossa, vale muito a pena. Gente, eu vou ficando por aqui, sexta-feira que vem eu volto com mais, mais uma live perfumada Perdão, mais uma live perfumada aqui para vocês. É, mandando um alô aqui. Eu tô meio engasgada aqui, eu tô precisando de água, viu? Le Male Le Parfum ou Cold Absolu? Le Male Le Parfum, eu gosto mais. É, também agradecendo aqui ao Clauber Castro e agradecendo o Xande Braga. Sacrat 81 por indicação sua, arrumei duas paqueras. É, esse é inspirado no Allure Home Edition Blanche. Incrível perfume, gente. Eu tenho que encerrar, senão não vou conseguir falar mais. Não vai sair mais voz, tá? Um beijo no coração de todos. Eu volto semana que vem, se Deus quiser. Tchau, gente!